Distante infinito, né? Distante infinito. Distante infinito é tudo. Tudo que a gente viveu nesses 5 anos de banda aí. E ter gravado esse álbum, esse primeiro disco cheio, né, da InfraAudio, sempre é uma experiência única gravar algo que a gente compôs e que tanto tempo a gente ensaia e treina e melhora os arranjos. Então, esse momento de estúdio sempre é infinito. Distante infinito é assim, de uma forma, pelo menos pra mim, eu acho que é muito louco. Distante infinito me remete a lembranças, a imagens, né, que trazem lembranças, cheiro que trazem lembranças, som, própria música. E são momentos bons que a gente guarda com a gente e são um instante infinito, né, que a gente sempre vai guardar na memória. E acredito que a concepção geral da nossa música ela é bastante nostálgica e bem aérea em alguns momentos. Distante infinito é uma recordação que a gente tem. Aquele momento em que por alguns segundos se eterniza como uma obra de arte, uma fotografia, uma música, um período, uma pessoa. Na verdade, assim, uma coisa muito legal que aconteceu na gravação do projeto, né, do álbum Instante Infinito, foi quando o Fênix falou pra gente lá que a ideia seria estar gravando dentro da Infracaixa, né, que é a garagem da nossa casa, da minha casa lá. E foi um processo que eu cheguei e falei, puta, vai ser muito legal que eu vou testar a minha casa e sei lá, vai ser uma experiência nova aí, gravar com a minha bateria no meu próprio estudinho. E pra mim foi um processo assim muito bacana, porque durante todo o processo de gravar as músicas e tal, a gente sempre pensava em gravar um tipo de música, e no fim saiu um álbum totalmente mesclado com músicas rápidas, lentas e muita harmonia, na verdade, né? Bom, sobre as composições, pode-se dizer que elas são simples e complicadas ao mesmo tempo. Simples no quesito que, basicamente, as músicas que eu canto, eu faço. Primeiro, sempre eu trabalho da forma de primeiro a melodia na guitarra ou no violão, e depois coloco a letra em cima. Basicamente, as minhas músicas eu venho com uma parte e depois no ensaio a gente faz os instrumentais em conjunto. Pra mim, gravar esse CD aí, principalmente até antes de gravar as composições, compor essas músicas com o Daniel, com o Fênix, com o Rodrigo, foi incrível, assim, porque eu acho que a base mesmo da composição foi o pulsar, assim, foi o coração, foi a gente trazer da veia mesmo o que a gente sente na nossa vida, assim, que eu acho que todo mundo sente, todo ser humano tem esse sentimento em comum, é o que a gente traz na nossa música, e que isso faz com que nossa música seja orgânica e natural. Apesar de a gente mexer com bastante efeito, microfonia, que vem das nossas influências dos anos 90, mas de forma geral acho que a música é bem orgânica, passa por momentos, ela passa por altos e baixos, tem climas, assim como a gente na nossa vida, no nosso dia a dia, né? Temos nossos altos e baixos.
no processo de composição das músicas a gente sempre trabalhou coletivamente. Então, sempre alguém tinha uma ideia, trazia alguma ideia assim de riff. E nos ensaios a gente compunha junto as músicas. Né? Sempre foi bem livre, assim. Geralmente a composição a gente cria basicamente tudo junto, assim. Às vezes alguém uma ideia, um acorde só é suficiente pra gente ligar os equipamentos e conversando durante minutos, longos minutos, assim, até perceber que aquilo é uma música interessante que a gente pode trabalhar em cima. Geralmente foi assim, bem natural. Foram poucos acordes pra gente ficar 9 minutos ali, pirando todo mundo junto, criando junto. E olhar pro lado e falar, putz, guarda isso aí ficou muito louco. Acho que é assim que a gente compõe. As músicas instrumentais, antes de repente o Célio já trouxe o tema, nós arranjamos basicamente ali em poucos ensaios e prolongamos uma parte ou outra ali em conjunto com a banda. A música Ré foi um riff basicamente de jam session, daquelas brincadeiras dos ensaios mesmo, o Daniel e o Rodrigo puxaram um riff ali que foi o princípio da Ré, né? E desenvolvemos o instrumental e os arranjos em conjunto. É uma música assim que, sei lá, me inspira e dá vontade de cada vez que você toca, você criar um negócio diferente. E é um negócio muito louco quando eu toco essa música assim. A parte complicada, nós gostamos, principalmente nesse álbum, optamos, na verdade, né, por colocar vários arranjos de guitarra, sintetizador que a gente começou a inserir na banda a partir desse disco, né? Coisa simples que a gente consegue executar ao vivo também. E os overdubs de guitarra realmente é um álbum repleto de overdubs, né? Alguns riffs que não são marcantes, realmente não são executáveis ao vivo, mas a gente gosta de ter essa ideia mesmo de no estúdio, né, a gente fazer uma produção maior. Eu acho que o estúdio ele proporciona isso, e é totalmente válido mesmo fazer um arranjo mais elaborado, fazer coisas maiores, né? E o ao vivo tem toda a parte de presença de palco, né, execução. São trabalhos mesmos, são os mesmos, as mesmas músicas, né? Mas é legal ver essa diferencinha entre um ao vivo e um CD, né? Um CD com bastante arranjos que o Instante Infinito ficou aí. Gravar o infra-áudio assim foi uma experiência louca. Desde o lance do convite, cara. Sabe, tipo, a gente tava fazendo a coletânea do B4 Mostarda, aí tava rolando lá uma gravina onde tava o infra-áudio, tava o pessoal do Hello Nurse, né, se eu não me engano, Inspiramento, tava o Wiki, meu, tinha uma galera, cara, a gente fez um churrascão lá, fez uma coisa bacana. E aí, eu acho que foi na semana seguinte, ou acho que 2 semanas depois, o Fênix trocou uma ideia comigo, né? E falou assim, pô, Marcelo, a gente tá pensando em gravar nosso álbum e tal, e aí eu queria ver com você, cara. Falei que era, se rola e tal, fazer. Falei, porra, mano, bacana, cara, ia ser um portfólio legal. E ainda mais assim, tipo, uma banda que eu aprendi a admirar, entendeu? Então é muito louco isso, você faz com gosto, cara. Você faz com uma tesão e tal. E aí rolou, cara. As primeiras, a gente começou lá na Infracaixa, né? Que era na casa do Nina, né? O baterista. Aí a gente começou a gravar sessões de batera lá. A gente gravou 2 dias consecutivos de batera. Foi cansativo, mas foi legal pra caramba. O primeiro dia deu um problema pra porra, cara, mas depois eu acho que a gente, meu, meio que botou aquilo na cabeça no domingo, cara. Foi lindo a gravina de bateria e depois foi que foi, né, cara? Que depois a gente passou pro estúdio E, né, cara? Meu, fluiu assim de um jeito animal. Muito louco.
ter feito o Instante Infinite da forma que fizemos foi uma experiência bem que avançou. A gente, eu principalmente, percebo que realmente partimos para um andar superior aí. Pensando, levando em consideração tudo que a gente fez e que a gente produziu ao longo desses 5 anos. E foi mágico. A gente teve todo o Estúdio E livre para nós. Então, nossa, foram muitos experimentos. Tivemos essa oportunidade maravilhosa de ter essa parceria com o Edgar, né? A parceria entre o Ifraud e o Estúdio E já vem de longa data, já desde final de 2009, começo de 2010, onde começou a banda e onde praticamente começou o Estúdio E também. Lá eles foram uma das primeiras bandas a ensaiar e também a gravar um CD demo lá. Um dos primeiros trabalhos que o Estúdio E realizou foi com o Ifraud, né? Então essa parceria de longa data, quando a gente veio para o novo espaço, os meninos ajudaram a gente bastante aqui na reforma, nas pinturas, enfim. Então, além da musicalidade, tem essa parceria, essa amizade forte de anos já. E aqui no estúdio a gente conseguiu realizar esse belo projeto aí, que é o CD novo deles, físico, completo, né? E utilizaram as salas aqui de guitarra, de gravação de guitarra, então a gente disponibilizou as melhores salas, os equipamentos, microfones, para que tudo saísse de acordo e ficasse esse resultado bacana que a gente tem ouvido aí, tem agradado muito o público do rock alternativo. Quando a gente chegou no material, falou assim, puta meu, temos o áudio e tal, tá tudo formadinho, gravina saiu perfeita, tá bacana, ouvimos as coisas. Aí a gente mandou pro Yutão, cara, que o Yutão foi o que mixou e masterizou, né? Bom, então depois do processo todo de captação aqui, com toda essa correria, que é normal de uma banda independente, nós partimos pra parte da finalização do processo, né, que foi a mixagem e a masterização, também rolou edições. E aí passamos esse trabalho para um outro parceiro nosso, daqui de Jacareí mesmo, o Wilton Rogers, que ficou responsável por essa finalização. E com equipamento incrível, que a gente não tinha tido contato ainda, mas um esquema de monitor muito bom, uma sala muito bem equalizada. E que deu para perceber muito bem os estéreos utilizados. A gente deixou bem na mão do Wilton mesmo. Ele também é fã de música progressiva, de outros tantos estilos, é um músico também. Bom, acho que tudo começou nas conversas de bastidores junto ao Fênix. A gente se conheceu aí no Estúdio E. E com um olhar de produtor musical, eu imaginei mil coisas pro som da banda. E cada vez que a gente se encontrava, uma data nova, outras mil apareciam. Foi até então que a gente ficou um tempo sem se ver, e aí voltaram, a gente gravou o disco e quer que você mixe. Vambora, né? Já tinha o som na cabeça, vambora. Peguei, trouxe o som pra cá, abri aqui, e pra minha surpresa, não era nada daquilo que eu imaginava. Beleza, e agora, né? Como é que nós vamos fazer? Aí peguei essa música aqui, a Ré. De repente é uma música que eu tinha um pouco mais, parecia um pouco mais familiar pra mim. Então, peguei, fiz um mix dessa música e mandei pros caras. Aí curtiram e acho que foi um pontapé inicial bem interessante pro trabalho. Só que ainda assim, eu não tinha entendido o som da banda. Tinha muito mais coisa, como dizem, muito mais noise, né? E eu não estava acostumado com isso. Então, realmente, para mim, foi diferente. Foi um trabalho que precisei pensar fora da caixa. Os caras ajudaram demais, sabiam o que queriam. É uma banda que sabe o som que queria tirar. E eu tive a sorte de, durante esse processo, perceber algumas coisas com o som. Porque era numa mesma música, a gente tinha nuances muito sutis de
ruídos bem leves, e na mesma música acabava com todo mundo, força total, FF, pá, e cara, como que eu vou fazer pra isso soar como se fosse uma música, né? Então essa acho que foi a maior dificuldade. E isso me fez perceber a música de uma outra maneira. Então devo a esse trabalho a uma nova consciência musical, né? Conseguiram me abrir os horizontes. Obrigado. Cara, meu, o Wilton fez um trabalho também muito legal, cara. Porque o álbum final, assim, ficou muito massa. Ficou muito pra cima, ficou muito psicodélico, ficou muito eletrizante, assim. Meu, você não cansa de ouvir, você ouve uma vez, você ouve duas vezes. Ficou muito, muito, muito bacana, cara. A vibe do disco mesmo, dos estéreos que você percebe no... Em vários dispositivos você consegue encontrar ali, ver nitidamente os estéreos, no fone fica perfeito. Você consegue escutar bem o que ele utilizou dos recursos disponíveis ali para ele. E tão grande foi o entendimento que me permitiram, na música Cigarros, meio que compor junto. Era um monte de noise pra todo lado e acontecendo alguma coisa, e eu tava tão dentro do som da banda que a primeira ideia que eu montei, mandei, e os caras curtiram e acabou ficando a versão original, né? A primeira que rolou. Outra coisa legal pra gente comentar é esses trabalhos de pan que eu usei, no fundo, para aparecerem mais os elementos e chamarem a atenção, porque eu acho que esse som, ele precisava mais do que efeitos, ele precisava mexer com a emoção da pessoa, né? Então eu trabalhei bastante essa coisa de pan, chamando a atenção, passa para cá, passa para lá, e quando eu me deparei com essa parte aqui... transmissão, eu não pensei outra, porque eu pensei de outra maneira, porque a gente tava usando as bateras todas um pouco mais enxuta pela sala que foi gravado, mas acho que foi feliz a gente escolher dar essa engrandecida no pan desses tons, porque agigantou a música de uma maneira incrível, não precisou muita coisa para mostrar o solo de batera, e eu fiquei feliz com o resultado. Posso dizer assim que foi uma experiência incrível poder, assim, como o primeiro e o segundo tinha sido uma gravação muito corrida, eu sempre quis sentar e gravar com calma, ter cuidado com o timbre, com a equalização, e isso eu pude ter mais com gravando Instante Finito aqui no Estúdio E, com o Marcelo. O Marcelo Menezes deu vários toques pra gente, deu várias dicas, várias opções de gravação, de captação. E foi muito louco, assim. O cara é músico também, então gosta do estilo da banda, então a gente foi super fácil trabalhar com ele. Porque eu tenho um pouco de receio de gravar sozinho, numa sala ouvindo no fone, que perde a energia do palco, que é uma coisa forte no Fraude, que a gente no palco, né, bem mais enérgico. E o Marcelo me ajudou a me sentir mais tranquilo em relação a isso. Eu fico um pouco preso. E depois partindo pro Wilton Rogers, que trabalha, lapidou o CD. O cara, puta produtor também, deu vários toques, o cara é um mestre. Deu várias direções pra gente que a gente nem imaginava, talvez, assim, que ficamos surpresos, super felizes. Então assim, foi bom pra caramba fazer parte desse projeto. Eu fiz o processo de mixagem e masterização e tenho certeza que esse trabalho foi um divisor de águas na minha carreira. E vocês arrumaram mais um fã. Valeu, Infraáudio! E, meu, e foi essa história louca, tipo, meu, foi quase um ano de gravina, cara, quase todo final de semana, tipo assim, final de semana assim, não, vinha pra cá, a gente gravava, meu, depois trocava uma ideia, depois tomava onda, depois via como ia ser os lances da mixagem, como ia passar por o tão e tal, meu, puta, foi animal, cara, foi muito louco, assim, um trabalho animal. Então foi essa parte diferente dos outros anteriores, né? Do nosso álbum, a gente quis mesmo
refinar mais o produto final. Então, o Marceleza, do The Boom Home Studio, veio de Mogi, gravou a gente, passamos o material pro Wiltão, fez toda a pré, pós-finalização do álbum. E sempre isso envolvido com a gente por trás. Tinha os dias certos de gravação, o dia certo da mixagem, e a gente se reunia para fazer, para pensar na promoção mesmo do material e como seria a prensa, como ia fazer a capa. Sobre a arte do CD, são fotografias minhas, né? São fotos que eu já tinha em banco de imagens já faz um tempo, né? E, bem, tive a ideia e propus a ideia pra galera da banda de fazer um encarte com fotos. Pensamos aí em várias fotos para compor. Algumas fotos no encarte foram bem difíceis de escolher, né? Mas todas aí entraram numa comunhão junto com as letras também. Foi bem legal. E todas as fotos são instantes infinitos. Concepção gráfica do álbum, encaixe. Trabalhamos em conjunto, como sempre também. Tudo em Infra, a gente trabalha junto. Pra mim foi até simples assim, porque a gente já queria uma coisa orgânica, como a gente sente que a nossa música é. E o Daniel é fotógrafo, ele tem várias fotos incríveis. Ele tem, eu acho, o mesmo olhar que a gente tem, assim, visão do mundo, e encaixou perfeitamente. Fizeram as seleções das fotos dele, de viagens, de paisagens, e que remexe muito, muito no sentimento, né? A foto, assim, o olhar dele. Não é algo só mecânico. Então, fizemos essa seleção, basicamente, fizemos juntos, assim, a gente sempre trabalha em equipe, isso é uma coisa que eu tenho orgulho de dizer da Infra Audio. Tivemos também a parceria do Pedro Guima, design gráfico, grande parceiro nosso faz tempo também, e foi um prazer poder convidar ele para participar desse projeto com a Infra Audio, que além de amigo ele também gosta do som, então ele já entende um pouco da nossa cabeça. E uma coisa que a gente gosta nele é que ele trabalha também, não só no digital, né? Ele trabalha à mão. Isso deixa a arte dele mais personalizada, né? Tem uma identidade mais forte. Então, ele que criou os cartazes do show desse ano, o encarte do DVD é dele. Foi um cara que a gente não teve medo de convidar, porque é um cara que conhece já. Tanto pessoalmente como profissionalmente, a gente se identifica. Então foi muito legal ter ele como parceiro, fazendo aí também essa parte gráfica junto com a gente. Valeu, Pedrinho. E optamos por continuar com o logo que nosso amigo Rafa fez, o Rafinha, que a gente tem desde o primeiro EP. A gente optou por continuar com esse logo, que ele, acho que ele remete mesmo o que a banda é, assim, não sei, de alguma forma ele conseguiu, a gente gostou porque era alguém de fora, porque também é legal a visão de quem tá de fora, porque geralmente a gente fica ali trabalhando nós quatro, e quem tá de fora dá uma outra luz, a gente fala, porra, legal também, e a gente se identificou totalmente com o logo que ele fez, né, e optamos por usar ele mesmo. Instante Infinito já era um álbum, um nome, né, que a gente já tinha pensado, essa frase aparece tanto, ela remete tanto na música Imoral e Imortal como em Horizonte. Então a gente mesclou tudo isso ali e que com a Imoral e Imortal, que fala a frase, a gente remeteu ao produto todo, ao CD, nosso primeiro disco aí. E veio o que seria mais certo de se fazer, nem foi muito esforço pensar nisso, né? Usar fotos do Daniel, nosso baixista, para compor a arte gráfica do disco, isso nem. O que é mais infinito do que uma foto, né? Então, nesse processo todo, pensando nessas promos,
E aí veio a oportunidade no final do ano passado, já com o disco praticamente pronto. É, em Jacareí nós temos a Lei de Incentivo à Cultura, uma lei que já existe há bastante tempo aqui na cidade. E resolvemos inscrever o projeto, né, o Infraude um Instante Finito, que consiste em ser shows pela cidade, divulgação do álbum, distribuição gratuita, né, dessa edição limitada do disco, e um registro, né, um registro audiovisual do show que faremos no teatro, né, na sala Ariano Suassuna, do Camais Jacareí. E um projeto que é nosso, que já existe desde o ano passado, desde 2014 também, que é a Oficina Sonora, que é um projeto que a gente se adora. É um gancho para a gente propagar, fazer as pessoas realmente praticarem a cultura alternativa, né? A Oficina Sonora, que é uma oficina de férias em que os participantes realmente montam uma banda, compõem um som e no final do processo eles gravam a música que fizeram durante esse período de oficina. E tem rendido muito, muito conhecimento para a galera e novas bandas vêm surgindo aí. Eles já estão marcando ensaios, já tem gente pensando em fazer shows, então isso é muito legal. É dar uma força para a galera na hora que mais precisa, que é a hora do começo das bandas, de juntar as peças. Então a gente está dando esse apoio aí, tem sido bem bacana para a gente, como uma experiência muito, muito gratificante mesmo, de ter essa rapaziada nova aqui se encontrando, né? E também para eles, né? Que eles, de um dia para o outro, já conseguiram formar uma banda e tocar e fazer sons. Tinha gente que nunca tinha tocado com mais integrantes, só no playback, né? Então eles têm sentido uma emoção mesmo, uma gratidão muito grande mesmo por esse projeto. Essas ações todas foram aprovadas, tivemos o incentivo da empresa Fibria, que também apoiou o Instante Infinito aí desde o começo do ano, realizando essa prensa do disco, realizando esses shows para divulgarmos o trabalho, e a Oficina Sonora, além do workshop Gestão Criativa para Bandas, que nós realizamos também antes dos shows, desses shows. Fazemos um workshop onde praticamente passamos tudo que aprendemos nesses 5 anos, passamos adiante para as bandas daqui de Jacareí, da região, sempre num bate-papo descontraído. Essa felicidade incrível da gente poder representar aqui na cidade, né, a música alternativa, a música independente, feita com muito esforço e dificuldade, né? E a cidade de Jacareí sempre nos apoiou, a Fundação Cultural, desde o início, a propagar essa arte alternativa, né, para as pessoas. Dando uma alternativa mesmo, a não massificação, a gente sempre teve esse diálogo, né, com a galera que a gente conversa, com as bandas que estão chegando e procuram a gente para conversar. A gente sempre preza isso de realmente proporcionar uma cultura alternativa, né? Além da gravação em si, a gente realiza muitos projetos juntos. O Infraude Convida, um festival realizado em 2013 aqui em Jacareí, onde tiveram participação de várias bandas, né? E o Infraude Studio E também o Infraude foi o produtor, né, e o Studio entrou com uma co-produção nesse projeto também, fazendo a sonorização e iluminação do evento também. Fora isso, a gente está sempre também mobilizando aí os eventos de rock, o Grito Rock. Então é uma parceria muito forte mesmo, que se Deus quiser vai se estender ainda por muitos e muitos anos ainda. O CD Instante Infinito foi lançado em maio através do selo paulistano Sinawave Label,
E nós estamos adorando essa parceria, né? Com esse selo, tem gerado alguns frutos já, essa parceria, e que se estenda aí por mais alguns anos. E o Estante Infinito vai fechar o ciclo de 2015 de um jeito que a gente... Talvez a gente não esperava, mas que a gente lutou bastante, né? Desde as composições que começaram lá em 2013, até todo o processo de gravação independente, com recursos próprios, e finalizar, ter todo o respaldo de uma lei de incentivo para poder divulgar nosso trabalho e realizar ações socioculturais no nosso município. A gente meio que fala que é ótimo fazer só música, tocar, mas envolver com a música de todos os lados acho que é fundamental, principalmente numa cidade que não é tão grande como a nossa, né? A gente consegue ver as pessoas na rua, no dia a dia, a gente consegue ver as mesmas pessoas. Então o caminho para a gente propagar ações musicais boas como essa foi um grande triunfo assim mesmo para a InfraAudio. E nós só temos a agradecer nossos apoiadores, nossos incentivadores, e que venha mais arte alternativa aí para a população, e que o Estante Infinito fique mesmo para o infinito. Esse processo foi maravilhoso, as músicas realmente saíram do jeito que pensamos lá atrás, do jeito que viemos treinando, do jeito que viemos arranjando elas. Bom, isso realmente eu acho que a InfraAudio deixa um legado aí para a cidade de Jacareí. Valeu? Mas a questão do... em si, do álbum inteiro, assim, me deixou muito contente, porque foi um processo que, tipo, foi gravado um pouco na minha casa, um pouco no Estúdio E, junto com o Marcelo Menezes, que foi um cara que apoiou pra caramba a banda aí, ajudou a gente, fazendo todos esses projetos, tipo, Faça Você Mesmo. E saiu um negócio muito bacana. É um álbum que eu fiz parte e que eu sou grato pra ele, pela InfraAudio, assim. Sou grato de ter feito parte disso. E tá na hora de colher os frutos mesmo, que o álbum chegou e tá muito massa. E o trabalho final é incrível, tô apaixonado. Foi muito legal fazer esse processo aí de gravar esse álbum, né? Nosso primeiro álbum cheio da InfraAudio. Foi muito legal aí agradecer os nossos parceiros aí, Marcelo, Hiltão, Edgar. E agradecer meus parceiros de banda, né? Pô, 5 anos, vamos aí pro 6º ano de InfraAudio aí. Fênix, Célio, Rodrigo, valeu pela amizade. Por esses anos de som aí juntos, tivemos boas experiências juntos e acredito que vamos ter muito mais experiências boas pela frente aí. Que venham mais shows, que venham mais álbuns, que venham mais inspirações, mais músicas, que o caminho é a estrada, é o som, a música. Que todos os instantes sejam infinitos.